Oi, galerinha tubers! Sejam bem-vindos a mais um episódio de Ilha Paradisíaca aqui do nosso canal Tuber Gamer. Megan e nosso Robert dormindo juntos. Vocês sabem que eles estão a dormir juntos, mas eles não são casados. Não, ainda não casei eles, eles estão apenas namorando. Mas o Robert já de livre e espontânea vontade já saiu de seu quartinho, né, gente? Que vocês sabem que o quartinho de Robert era aqui. E foi dormir com a nossa Megan. Bom, tá na hora de alguém acordar aí, né? Quem é que vai acordar aqui? Acho que vai ser o Robert, ó. Apareceu aqui que está se levantando o Robert. Bom, e vocês estão me cobrando muito para que eu coloque ele para trabalhar. Então, vamos ver se desta vez dá certo aqui, né, gente? Para ele virar um salva-vidas ou um socorrista, do jeito que vocês aí queiram falar. Porque outras pessoas falam, Vanessa, não é socorrista, é salva-vidas. Outras pessoas, essa não é salva-vidas, é socorrista. Gente, vai dar na mesma. É que às vezes me embaralho para falar, tá vendo? Mas vai dar na mesma, tá? É que eu quero colocar ele para trabalhar. Vamos ver se a gente encontra aqui uma profissão para ele. Dessa vez aparece aqui salva-vidas para ele, né? Apareceu aqui como cantor, não nos interessa. E até que enfim apareceu o tão pedido salva-vidas, né? Ele vai começar trabalhando como boneco de RCP, né? A remuneração semanal dele será de 276 simoleons. Ele trabalhará das 10 da manhã às 18 horas, coitado. Vai se matar, hein? E vai trabalhar segunda, quarta, sexta e domingo. Vamos aceitar. Aê, agora realmente faz parte de um grupo de heróis. Não, não há nenhum superpoder, mas o trabalho de salva-vidas transforma qualquer um em herói. Vá à praia, procure sims precisando de ajuda e mantenha as praias seguras. Agora, nossa, já ele tem que ir, é isso? Deixa eu ver. Agora Robert ganha 276 por semana e trabalha das 10 às 18. Hoje é sexta. Ele trabalha hoje? Não sei. Não, hoje não. Ele não trabalha hoje. Olha que sorte. Ele não trabalha hoje. Quer dizer, ele trabalha, gente. Ele trabalha hoje, sexta. Trabalha sim. Desculpa. Eu pensei que era sábado aqui. Ele trabalha então hoje. Então daqui a pouco vamos ver como será. Como Robert se sairá como salva-vidas. E também, gente, eu tentei tirar aqui, olha, o núcleo familiar, dinheiro tá 43 mil simoleons. Eu tentei colocar para 10 mil simoleons apenas. Só que eu coloco lá os cheats, né? Que vocês conhecem muito bem, que é Family Funds, né? É o sobrenome da família. E o total que eu quero que fique de dinheiro, mas infelizmente não está retirando o dinheiro de fundo da família. Então, se vocês souberem como que eu posso estar fazendo para estar colocando aqui no núcleo familiar apenas 10 mil simoleons, por favor, me deixem nos comentários. Vou ficar muito grata. O Robert vai brincar com a gatinha tá aqui, ó. Oh, meu Deus, a nossa neve, gente. Vocês sabem que nós pegamos um bichinho. E vocês estão pedindo também. Vocês estão pedindo bastante coisa. Eu adoro, gente, isso. Vocês estão pedindo para que eu tire esse bigodinho de Megan. Ou Megan, não. Megan, de neve. Porque, olha, gente, ela tem um bigodinho aqui. Outros estão me pedindo para que eu deixe essa raça mais. Nossa, que estranho. Calma aí. O que que doida? É Luca. Para que eu deixe essa raça, mas eu deixei ela um pouquinho mais peluda, tal, tá? Dei uma editadinha nela. Até posso fazer isso, mas eu tenho que esperar ela crescer primeiro, porque ela tá muito titiquinha. Ó, deixa eu mostrar para vocês, ela tem um bigodinho. Olha, ela tem um bigodinho aqui. É um bigodinho meio estranho, tudo bem. Você, Megan, pode acordar, tá, filha? Pode acordar, você não tem necessidade de ficar dormindo aí. Levante-se por gentileza, vai fazer alguma coisa. Eu acho que você. O que ela quer que tá querendo aqui fazer aqui? Deixa eu ver. Ela tá querendo comprar receita nova, depois a gente faz isso. Eu acho que você pode vir aqui servir café da manhã, waffles. Vá, amiga, servir o waffles, né? Vai fazer um isso, fazer alguma coisa, né? Resort também, vocês estão me pedindo muito para que eu modifique o resort, edite o resort e tal com vocês. É assim, gente, eu tô mais desempenhada no momento, no trabalho de nosso Robert, mas eu vou fazer isso sim, tá? Só não sei se eu vou estar fazendo essa reforma no resort junto com vocês. Talvez eu possa estar pegando esse dinheiro aqui, tirando do núcleo familiar na reforma do resort, né? Ficar mais fácil. Eu só não sei se eu vou estar fazendo isso junto com vocês, porque
É, vai demorar muito, muito tempo. Vocês sabem como que demora, né? Fazer o vídeo só de reforma vai ficar um pouquinho complicado. Ô, tadinho, o gatinho quer comer sardinha. O Robert aqui todo folgado. Aproveita, porque daqui a pouco é hora de você ir trabalhar. E a gente quer ver como que será o seu empreguinho, tá, amigo? Socorrista. É salva-vidas, gente. Tá? Eu quero ver como que você vai se sair. Nossa, nevinha, tadinha, gente. Oi, quer comer, nevinha? Eu quero comer. Que eu sou o bebezinho. E eu quero fazer tudo como manda o figurino, fazer casamento de Megan com Robert, tudo bonitinho, tá, gente? É, eu vou ver se no próximo episódio, nesse não, no próximo, tá? Porque nesse a gente já arrumou um emprego para o Robert. É, eu faço eles pedirem noivado, o Robert pedir noivada, e de noivado a gente faz casamento, de casamento a gente tem crianças, porque as crianças de The Sims 3 é muito legal jogar com as crianças de The Sims 3. Eu particularmente adoro jogar com elas. Eu sei que vocês gostam também de ver as crianças de The Sims 3. Já, minha filha, já? Porque o Robert precisa comer ainda, tá? Já que é seu namorado, você tem que fazer alguma coisa pra, né, pra agradar. Ele precisa comer antes de ir trabalhar. Chamar para a refeição. Calma aí. Chama para a refeição. E cadê o Robert? Só que eu não gosto em The Sims 3 são essas travadas, essas travadinhas me incomoda muito, tá? É de gente que fala que isso é devido aos conteúdos personalizados, mas gente, eu jogava antes de estar postando esses vídeos para vocês. Trilha paradisíaca, eu já jogava antes, sem conteúdos personalizados, eles travavam do mesmo jeito. Eu acho que isso é de The Sims mesmo, né? Fazer o quê, né? Olha lá, aqui já apareceu para ele. Robert tem trabalho de salva-vidas disponíveis para fazer. É, vigiar praia. Para começar esse trabalho, agora clique no botão abaixo. Você pode começar esse trabalho mais tarde, abrindo, não, executar trabalho. Ele vai executar trabalho. Já cliquei para executar. Esse aqui tem que comer. Quer dizer, tem que clicar com. Ah, tá, já tá aqui, ó. Deixa ele acabar de comer primeiro. E vamos ver como que será o primeiro dia de Robert como salva-vidas, né, Robert? Vamos lá. Ele é bonzinho, meu Deus. Ele vai colocar pra lavar. Que fofura. Automático, deixa eu ver. Andar, correr. Corre, filho, corre. Você tem que ir rápido. Que automático que é? Se eu for colocar no automático, é um século pra ele chegar lá. Vamos ver em qual praia que ele vai estar indo. É, tomara que seja aqui pertinho de casa. Aí ele vai vir aqui. Lado de cá, onde que vai ser? Que ele vai trabalhar. Ah, tá. Vai pegar aqui o táxi, lancha. Vamos com ele lá. Primeiro dia de trabalho de Robert. Temos que acompanhá-lo, né, gente? Porque vocês me pediram tanto pra colocar ele pra trabalhar salva-vidas. Então vamos. E eu já joguei como salva-vidas. E eu gostei bastante. É bem legal. Ficar socorrendo viúvas. Até que na brincadeira também é bom. Vamos, vamos, vamos. Vou acelerar aqui, porque só por Deus, né? Vocês sabem, a demora chegou. Cadê ele? Onde que é? Robert do céu, pelo amor de Deus. É isso que eu não gosto. Eu não sei se eu tô acostumada muito com The Sims 4, aí eu já desacostumei desses três, porque também às vezes enche o saco esse negócio de ficar andando de carro, de bicicleta, sabe? Demora um pouquinho pra ele com essas metas que a gente estamos querendo. Mas tudo bem. Vamos lá, essa paisagem aqui também é legal. Cuidado, meu filho, calma. Vamos então acompanhar Robert em seu primeiro dia de emprego. E deve estar super nervoso. Trabalhar, trabalhar, trabalhar. Eita, vai ficar resfriado, vai ficar igual a mulher. Porque vocês sabem que Megan está dodói, ó. Está dodói. Eu acho que a gente vai ficar nessa praia aqui mesmo. Creio eu, né? Que vamos ficar nessa praia aqui mesmo. Nossa, Robert, parabéns. Oh, gente, aqui, ó. Que é isso aqui? Ai, que susto. Eu pensei que já era a gente se afogando.
Vai falar, caramba, já tem gente se afogando aqui, não tem ninguém na praia, como assim? Ah, vou esquecer que esses pompolhos dele aí. Que coisa, gente, não tem ninguém aqui na praia. Primeiro dia dele, mamão com açúcar, né? Porque não tem ninguém, se bem que de repente aparece gente quando ele menos esperar, né? Vamos ver a cara dele aqui, se tá gostando. Pintou o rostinho aí, ó. Bonitão, nosso Robert. Cadê? Onde ele vai? Onde você vai, colega? Ah! Tá vigiando a praia. Nossa, ele tá tão concentrado vigiando uma praia que não tem ninguém. Vou pedir pra Megan vir aqui. É, vou colocar só pra ela vir sozinha, porque senão ela vem e largar. Larga a nossa gatinha aqui, né, gente? A nossa neve. Então ela vai vir sozinha. Aqui, começou a aparecer gente aqui, gente. Olha. Que bom. Vocês vão ver daqui a pouco essa aqui tá se afogando. É sempre assim. Olha o mar. Parece que aqui hoje tá meio nublado, né? Não tá um dia muito favorável. Mas tudo bem. Creio que pro primeiro dia de Robert tá sendo bem legal. Que não tem ninguém tá morrendo aqui. Por enquanto. A outra aqui entrou na água. Quem é você? Christopher. Entrou na água, ficou com medo. E a Valéria também. Valérie, né? Valérie, é. Também. Só entraram para dar uma disfarçadinha. Mas já saíram. Bom, deixa eu ver qual que é os desejos aqui de Robert. Robert quer comer em um restaurante. É verdade que eu coloquei para ele aqui. A assistir a um filme, casar e ter um ótimo encontro com o Megan. Que legal. E aqui tem adotar. Não, aqui você já adotou, amigo. Não tem mais o que aprender habilidade de atlético. Aqui, gente, a mulher está morrendo. Tá morrendo aqui. Temos que clicar aqui e salvar vidas. Vamos lá. Ajuda a moça com voz de homem. Você não tá vendo não, filho? Você tá cego? Que a mulher tá se afogando lá. Olha aqui, filha da mãe. Vai morrer aqui, ó. Isso, corre. Corre, corre. A moça não, né? O homem, né? Não é aquela mulher. É o Christopher, é um homem. E eu crente que era uma mulher, gente. Nossa, gente, se todo salva-vidas for assim, devagar desse jeito. E vamos ganhar por vítima também? Como é que é? Vai, socorre! Olha lá, a Megan já tá lá, ó. Isso. Aqui, ó, tá se afogando. Vai começar a se afogar aqui também. Vai salvar. O que que vai fazer aqui? Salvar. Já salvou. A outra aqui morrendo. Nossa, não. Não é por nada, não. Mas o Robert é muito devagar. Ele vai sair da água. Olha, gente, vou até acelerar aqui. Ele vai sair da água para poder socorrer lá a mulher. Jesus, corre. Cadê ela? Como que é o nome dela? Valérie. A Valérie. Tadinha, a mulher ainda tá conseguindo falar. Ah, gente, é legal. Vai, é divertida. E tipo. O ramo de salva-vidas aqui em The Sims 3, com o tempo vai ficando bem mais legal. É bem mais divertido conforme ele for crescendo na carreira, né? Porque ele tá começando hoje. Olha lá, a experiência já aumentou, ó. Olha lá, Megan, tá aqui. Nossa, gente, que coisa, que loucura. Que é isso, Megan? Ah, pensei que tinha levado um soco no oi. Ah, Megan, tá com cara de vampirinha, né? Eu não gostei. O que que Megan vai fazer? Megan, nada de querer namorar, viu, Megan? Dá pra brincar com a criança? Não sei o que tá acontecendo aqui. Ah, tá, voltou. Parece que já terminei por aqui. Ó, outra cobrou R$ 125 pra arrumar nossa casinha lá, né? Um século pra arrumar. Ó! Ai, meu Deus. Respiração boca a boca. A filha da mãe, ela tá fingindo, hein? Aplicar. E animação cardíaca.
Já ia fazer isso por conta própria, Vanessa. Não precisa se colocar. Olha, ela é safada, essa menina aí, viu? Megan, fica de olho, Megan. Vem aqui. Fica de olho. Ai, meu Deus, ela vai morrer. Ela não pode morrer, não. Acordou. Você é minha heroína. Agradeço por me salvar, nossa. Ixi, Megan, tô falando pra você. Vai furar seu olho, Megan. Megan, vem aqui, Megan. Fala, não, não, não. O bofe é meu, amiga. Dá licença. Sai fora. Cadê a Megan? Dá um beijo nele. Ah, que é isso? Ela tá querendo tirar? Fala pra ela. E o desejo de Megan? Megan quer comprar a receita? Ah, não quero isso, não. Comprar uma cama elástica? Não. Ela quer fazer amizade? Não. Fazer amizade com a Precisa. menina? Não. Menina, para com isso. Mais alguém para morrer afogado aqui? Também 5 horas da tarde, né, gente? Creio que não vai ter mais ninguém, não, porque ele trabalha até às 6. Então, creio que já vai acabar aqui, né, no, o serviço dele, não sei. Ai. Ó, que casal lindo, gente, coisa mais fofa. Ah. Eles estão querendo assistir um filme, eu acho que eu vou colocar eles para assistir um filme. Levar eles para um cinema, né? Assistir um filminho. Só que eu tenho medo é que esse povo agora tá entrando aqui, né? No mar, bem na hora do Robert ir embora, né? Praticamente, faltando 10 minutinhos. Vai que eles morram afogados aqui. Creio que não. Eu acho que vai dar tempo, sim. Abraço amoroso, olha. Esses dois. Já acabou, viu, ó. O trabalho do Robert acabou aqui, ó. Era até às 18, já foi. Então, gente, vamos ver se a gente pode assistir um filme ou comer em um restaurante. Vamos ver aqui. Assistir filme, eu acho que não, né? Aqui é o quê? É um spa. Eu acho que o filme ainda não dá, né? Entrar em sociedade, assistir A Melancólica Lhama. Ah, aqui, vamos assistir então. Com a Megan. É uma vontade dele, então bora assistir. Vamos lá assistir. Isso, vai, amigo. E cadê a Megan? Sai da água, Megan. Vou dar uma acelerada aqui, né, gente? Vocês sabem como é que é a demora aqui. Vai esperar a Megan. Megan, cadê seu carro falando isso, hein, minha filha? Cadê ela? Daqui a um ano ela chega. Vamos, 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 vamos. Tá todo mundo esperando, Megan. Megan, corre, corre. Eu baixei um pouco os gráficos do jogo pra ver se dá uma melhorada aqui. Mas ela fica feia, parece que levou um soco no olho. Eu vou estar aumentando os gráficos no próximo episódio de novo. Porque ela tá resolvendo. Meu papo travado do mesmo jeito, então vamos. Aqui, bonitinhos os dois aqui atrás. Então vamos voltar os gráficos do jeito que tava. Viram que não muda muita coisa na qualidade, né, gente? Mas dessas bugadinhazinhas aí. E lá vão eles. Ó, tipo esses bugzinhos, tá vendo? Ó, porque os gráficos estão muito baixos. Mas não tão muito baixo, não. Lá vai eles. Vão assistir um filminho. Vai, Megan, entra. Vamos ver se vai aparecer aqui realizar a vontade dele depois. Menos 80, né? Porque ele teve que pagar lá. Seu sim acaba de fazer amizade com outro sim. Quer saber mais sobre relacionamentos? Não, muito obrigado. Eu vou dar uma acelerada aqui pra ir logo. Pra passar logo o tempo do filme, né, gente? Vocês sabem que demora pacas. Vamos lá. Passando o tempo. E assim, galera, queria agradecer a todos vocês pelos 20
7 mil inscritos no canal. Já estamos quase chegando a 30 mil. E assim que chegarmos a 30 mil inscritos, eu vou estar disponibilizando, sim, a minha pasta mold desses 4 para vocês, tá? Mas como são muito molds, gente, eu vou estar disponibilizando em etapas, tá? Eu não sei qual vai ser a primeira. Deixem nos comentários o que vocês querem primeiro. Se vocês querem móveis, se vocês querem cabelo, se vocês querem roupas, se vocês querem roupas de criança. O que vocês querem primeiro que eu disponibilize pra vocês aí, né, nos nossos moldes. Bom, chegou aqui. Chegou aqui o nosso Robertinho. Tá, mas aqui, ó, ele queria assistir um filme, né, comer no restaurante. E assistir um filme, mas creio que não foi um filme que ele assistiu, foi um teatro, não sei. Vamos todos pra casa? Casa. Vamos pra casa. Eles já fizeram muitas coisas por hoje. Aí ela vai no carro dela. Eu não sei se ela tá com ele. Olha, isso me incomoda muito. Que saco. Vambora. Eu lembro que eu tinha comprado uma lancha pra ela, né? Eu não sei o que que houve com essa lancha. Mas tudo bem. Vamos usar castadinha. Ainda bem que a nossa neve, olha, tá bem. Nossa nevezinha tá ótima aqui. Depois eu vou ver o que ela tá fazendo. Cadê ela? Oh, meu Deus. A carinha dela é muito fofa. É, é. Vamos dar atenção pra neve. Vai brincar. Te perseguir. Brinca com ela. Neve merece. E o Robert ainda tá vindo pra casa, né? Daqui a pouco ele aparece aí. Ah, chegou! Woody. Eu vou pedir pro Robert se exercitar aqui, gente. Cadê exercitar-se? É, vai se exercitar aí. Isso. Megan foi fazer o quê? Opa, gente, deixa a Megan em paz. Ó, o Robert se exercitando, né? Ó, que lindo. Bom, aqui tá o Robert se exercitando. Deixa eu colocar a Megan pra se exercitar também, gente, pra vocês verem. A roupinha dela. Eu não lembro se eu mostrei pra vocês a roupinha dela de exercício. Eu não lembro. E o gato não pode se exercitar aqui também, não? Gemer junto. Olá. Ok, galera. Tá todo mundo aqui se exercitando. De boa. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se vocês gostaram, não deixe de deixar seu gostei. Se inscrever no canal para continuar assistindo os nossos vídeos do canal. Tá ok? E é isso. Se não é inscrito no canal, inscreva-se. Um super beijo para vocês. Até o próximo vídeo do canal Tuber Game. Um grande abraço e tchau, tchau.